aí pra conhecerem, darem opinião. A última vez que a gente veio aqui, tava fazendo a obra, a gente mudou tudo. Jogou o card pra ser um arquiteto, até falou, ó, não pode mudar mais nada. Então vai ficar bacana, assim, a gente não... Acho que vocês de atleta são os primeiros aí que estão... Então, vindo aqui. Privilégio aí, cara. Tá o embrião do negócio aí, né? E bem interessante colocar o card em cima pra a gente aproveitar melhor o espaço aqui embaixo, né? É, o maquinário. Assim, a ideia de colocar o card em cima foi que, pô, sobrou espaço, é máquina. Mais é máquina pra gente colocar. É a prioridade. Entendeu? Né? É a prioridade. Então, muita máquina vindo, muita máquina sendo encomendada também. Entendeu? Então aqui não é uma academia. É pra ser um centro de treinamento mesmo, com todo o suporte que o atleta vai precisar, entendeu? Vai ser um negócio mais restrito, fechado, né, mestre? Assim, ó, é um negócio enorme, pessoal, vocês não tem noção. Então, mas é pra ser um negócio fechado, né? É um tamanho que dá pra abrir tranquilamente uma enorme academia aqui. Exatamente. Então, assim, é pro atleta ter tudo que ele precisa aqui, cozinha pra ele cozinhar. Vai ter tudo que ele precisa aqui para ele vir se preparar, fazer uma finalização. Aqui é um local bom para a galera vir, arranjar uma região de boa. Não tem tanto trânsito para esse lado de cá. Você entendeu? Área para podcast. A maioria dos atletas moram aqui, né? Isso. Dentro do bairro é bem legal que não tem muito trânsito. Então, é um bairro bem bacato. Então, é um bairro propício para o cara ter uma vida de atleta mesmo, entendeu? É mercado do lado, hospital do lado. É só ele não andar muito com o Bruno Santos, porque ele vai ter uma vida pra cá. O Bruno mora ali, você vai pro outro lado. Você viu que ele já falou assim, aqui o importante é que tem hospital perto, né? É, você viu, né? Cuidando sempre da saúde, você aí cuida da saúde. Isso foi direto pro Super? Pro Super. Vem pra cá, você é da sua região, que eu vou te apresentar uns hospitais aqui pra você ficar 100%. E o que você acha disso aí, Rudy? Você que já viveu o mundo inteiro, vivenciou o mundo todo aí em relação... ao bodybuilding, que você acha de um negócio desse, um galpão desse tamanho, só para um atleta da marca aqui, vir fazer seu trabalho, melhorar seu físico, melhorar sua cabeça, trabalhar sua imagem, a sua carreira, o que você visa aí? Não, Donari não tá para brincadeira, irmão. Estou assim, estruturado de uma forma bem profissional. Você sabe que você já viajou o mundo, então você sabe, a gente quer que os atletas de fora venham se preparar para cá, você entendeu? Pegar um atleta referência, tem um espaço para se preparar, tem um lugar bom para ficar, tem um lugar para fazer comida, tem um lugar para ser atendido por um fisioterapeuta, para ser atendido por um médico, para fazer exame. Já tá nas ideias, ó. Quer trazer gringo para cá, já tá nas ideias. Ó. Ele tá muito na frente, tá malandrando. Ele já tá maquinando isso há muito tempo, mano. Ele só tá soltando devagarzinho pra gente. Já tudo no projeto. Só aos poucos, né? Aproveitar o Rudy que faz o network pra gente lá fora. Então agora os caras vão começar a olhar pros atletas aqui, pra que esses caras estão fazendo lá. Que eles estão com o físico assim, conseguindo melhorar. Com mentalidade assim, né? Pra juntar, pra gente conseguir trazer os caras pra cá e trocar network, trocar esse bastidor, aprender. A gente aprender, os caras aprender com a gente também. Já dá um spoiler aqui. Estamos chegando no Dubai já em breve para fazer uns contatos animais para trazer uns dois gringos aí. Eita, o Rudy para presidente em qualquer país que ele passa. O melhor de todos. O Rudy, consegue falar com o Cebon? Não, vem cá, apresento para você. É desse assim, jeito. Rudy, eu quero fazer uma avaliação com o Flex. Fica para cá. Já veio assim, olha, mano. Era assim. Então, eu quero ver você dar o cara, já tava na mão. O Rudy é o coringa aí do nosso time. A experiência que ele tem, o network que ele tem. Então a gente vai juntar isso com a estrutura que tem aqui, com o poder de comunicação dos meninos, com o poder dos nossos atletas tem no palco, o potencial que tem, a gente vai fazer um... Esse 2023 vai ser claro. Diferente. A gente estava quietinho, trabalhando, calculando rota, recalculando rota. Às vezes pegando as pancadinhas. Exatamente. Aí, né? Apanhando bastante, mas assim... Para evoluir. Apanhar é bom também, porque você aprende com isso. Você, quando perde, você aprende. Quando você ganha, você aprende. E deu tempo da gente se estruturar, de ver quem quer estar junto, de quem não quer estar junto, e poder se unir, se abraçar e fazer esse negócio aqui acontecer. Então, isso aqui é um presente, cara, da Integral Médica, da Darkness, pra gente. Assim, é uma estrutura que, assim, eu não vi
não vi em lugar nenhum, já viajei em vários lugares do mundo. Geralmente a gente visita academia aberta, tem estrutura, tudo, mas desse jeito aqui, pro cara vir treinar privado, o cara se preparar sabendo que, puta, não vai ter ninguém me incomodando. Não é questão de ser estrela ou não, mas o atleta, pensa no jogador de futebol, porque dá certo, porque ele treina fechadinho lá. Tenha tempo que ele treina aberto para todo mundo ver, mas ele precisa concentrar, ele não pode parar o treino. Então aqui vai ser uma forma dos caras darem 100% no que eles sabem fazer. E a ideia também, né, Donari, com o tempo a gente começar a abrir para certas pessoas, convidados, alguns profissionais da nossa confiança, para vir aqui dar um personal. Então também tem essa interação, essa troca. É, eu acho que o mais válido tudo é também a gente ter a partilhar também do nosso conhecimento e absorver também o conhecimento de fora. Né? Exatamente. É, não é um negócio só fechado para a gente. A gente pode trazer um convidado, um parceiro de treino, alguém, um colega queira se preparar aqui, um cara de fora quer vir se preparar aqui, pode vir. De fora, eu não digo só de fora do país, de fora daqui, quer vir, vem para São Paulo se preparar. Então a ideia é essa. A ideia é dar uma estrutura profissional para quem quer se tornar profissional. É conteúdo agora 24. É só 24 deixar o Bruno horas. Santos aqui. Já era. Solta, deixa o Bruno e o Braguinha, vai, pautório. Já era. Bom, é que também vai dar para aproximar a galera um pouco do escritório com a galera que tá aqui, sabe? O Felipe, o Nando, entendeu? O Edu, os caras estarem próximos aqui de quem tá trampando, de quem tá treinando. É isso. Quer ver? É bom, é para fazer a proximidade, né, do pessoal que trabalha no escritório dia a dia com os atletas, né? O pessoal também entender a nossa realidade e vice-versa, né? Exato. Então aqui a gente vai tentar fazer meio arquibancada para conseguir todo mundo, alguém vir na frente, falar e todo mundo ver. Com um auditóriozinho, que tem dois banheiros, aqui é a salinha, aqui é a salinha de podcast, ficou gigante. Nossa, a sala de podcast, quatro para todo mundo que está treinando. Gigante. Puta janelão, diferente, né? Aqui vai ser o som lá pro Brunão não tá quebrando tudo, soltando peso no chão e não vir barulho para cá, mas que não perca, eu acho que essa... É a essência do negócio. Né? Essa aqui é a paulada rolando lá e um podcast rolando aqui. Entendeu? Então, que a gente pode fazer vários conteúdos, não só lá, mas aqui também, né? Então, essa vista de lá e a daqui são as mais bonitas do... Eu acho que a maior intenção do projeto, né, Donari? É, o que vai ser feito de fato é juntar o time, né? Exato. Tá precisando juntar o time, ter um local para a gente unir o time por completo, de norte a sul do país. A Integral Médica, a Darkens, pessoal, é a maior empresa da América Latina do segmento. Então a gente tem atleta até na América Latina inteira. Então a intenção do projeto é a gente reunir esse pessoal e fortalecer cada vez mais esse grupo e conseguir trazer um trabalho melhor para vocês, né? É isso. Sim, tem atleta de todo lugar, de todas as pontas. O Diego da Colômbia está vindo para cá, o Dieguinho da Colômbia. A gente está fechando com um atleta em Dubai, a gente fazendo contato com alguns atletas de fora, tem a Rayane que é de fora, a Fran que é de fora. Então aqui vai ser um espaço para a galera vir, para a gente se encontrar no dia a dia. Se a gente já consegue ser unido, vendo uma, duas vezes na semana, no ano, às vezes. Quanto tempo a gente fica sem se ver? Sim, agora imagina que a gente treinando no mesmo horário, tendo a mesma convivência, fazendo as refeições juntas. O conteúdo aqui, as coisas vão fluir, a troca de informação e experiência vai fluir naturalmente. Sim, naturalmente. O que hoje a gente precisa fazer, às vezes, de uma forma forçada, marcar, se encontrar, treinar numa academia que não é a nossa casa, aqui as coisas vão acontecer naturalmente. Então eu acredito que aqui seja um divisor de águas para o nosso time. Com certeza. Para o time, para a empresa e também para o mercado de suplementação. Vamos ver, Bruno. O super tá legal não das pernas. O super tá legal das pernas não. Tá sadio não. Nossa. Então fazer ginástica nessa hora, mano. Eu sou mais pequeno de todo. Meu, a gente vai conversando aqui, só vai pegando ideia de melhoria, né? De estrutura e de coisa que a gente pode fazer. Então, por isso que eu quis trazer eles aqui, pra eles sentirem também, puta, toda a ansiedade que eu tava, assim, puta, disso aqui acontecer logo. O ano passado inteiro a gente tava planejando isso aqui, correndo atrás de coisa, correndo
atrás de máquina e correndo atrás de lugar, que é difícil também encontrar um lugar desse aqui bem localizado. E quero saber dos caras, o que, que vocês acharam aí do projeto, quais as expectativas? Não, o espaço vai dar e sobrar, né, para um centro de treinamento fechado e também as ideias aí que a gente você já trouxe, a gente tem agora aí, para inovar, né, para trazer coisas diferentes do que já tem aí no mercado, eu acho que tem tudo para ser um sucesso. Mais ainda com você à frente, você, porra, Donari é o atleta que vivenciou desde o old school, começo do todo o movimento de... Não que ele seja velho, né? Não, não que tá, por mais que ele seja novo, 35 anos, ele venceu o old school, nova geração. A nova geração e tá por dentro de tipo tudo. Tipo assim, a nova geração aqui e tal. Nova geração que tá mais acabada que a velha. Mas é porque agora o bicho não tá mais nativo, ele tá nos botox, né? Melhorando pra... Ah, sou eu que faço botox? Eu tô nos esforços e tal. A zoeira tava tão séria que foi pra zoeira. Eu e o Donário somos mais velhos, mas vocês estão para ser mais velhos que os dois aqui, ó. Os caras estão... Você é gato. Você é gato, negão. Você tem 50 anos. Os caras estão com força. Você é gato, você não conta. Com força. É expressão durante o treino, né, bebezinho? Expressão, sim, pá, sim, durante exato. O treino. Por isso que a gente fica desgastado. Aí tem que colar um botoxzinho. Né? Tem que dar uma colada. Você já chegou nos 30? Fiz agora 30. Carinha de 40. Não, rodou com o pneu murcho, o Bruno Santos. Estrada de chão, estrada de vaca. Ô, desgrama. Mas, rapaziada, é isso. Primeiro, agradecer ao dono aí, tá sempre puxando a gente mais pra mais próximo, aos atletas, todo mundo junto. Integral Médica, Dark, Filipão, Nando, que tá, mano, trazendo uma estrutura muito foda pra gente. Era o que a gente tava precisando, né? Se a gente chegou onde chegou esse ano sem essa estrutura, imagina agora, treinando com o centro assim, todo mundo junto, né, perto, desfrutando de tudo melhor, né? Melhores máquinas, o melhor ambiente, até próximo de casa. Tem que ter aqui? Até pô, 150 no mínimo, 150. Né? Que tá ligado, né? Ele fez 150 lá nos Estados Unidos e se empolgou. Agora, mas a gente vai ter que voltar lá, porque na hora a gente puxou o vídeo e o cara que mais tinha feito era 6 repetições. Eu falei, mano, eu tava treinando no corte, vou fazer só 8 pra não machucar, né? Pega o Andrew lá, fez 11. É isso que eu ia falar. Caralho, agora vou ter que voltar Jack, aqui pra fazer 20. O Andrew viu o Bruno. Aí eu falei assim, ó, pô, Bruno, ela falou assim, não, eu conheço, eu vi ela fazer o halter lá, que eu peguei, mas... Eu fiz 11, né? Em base, eu falei, caralho do céu. Quebrou ela assim, mas eu fiz 11, né? Mano. Aí seis falei, mano, aí, meia boca. Ano que vem a gente vai voltar aqui só pra fazer o halter e 20 repetições no mínimo. 150 pesos. Mas será que a mão vai fechar até lá? Fecha. Agora tu não fecha, não. Pode esquecer. Não, o Superman esquece. Já era. Não, esquece, não fecha. Já era. Amarrar com alicate a mão dele. Né? E aí, Andrew, já que Bruno fazer uma remada aqui de 150. Vai fazer uma geladeira aqui Open GH. Aí. Chama nós. O Andrew, Jack e Bruno Santos fazer um treinão aí com 150 quilos. Toma. Bate o WhatsApp lá. Vai próximo. Peço no boss aqui. Pra isso acontecer. Pode correr atrás. É? Pode correr. Então tá, vou fechar então. Ei, já tem um negocinho aí, mete aí, tô ligado. Eita, isso, caralho. Maria. É isso. Andrew Jack, Bruno Santos. Vê quem que faz mais repetições com o halter de 150 quilos. Aí vai ter que sair no olho, eu vou esperar ele fazer primeiro, que aí eu sei o que eu vou fazer. Né? Não, o cara fez vídeo, vou dar o meu máximo agora. Vai que eu dou o meu máximo, não é o máximo pra ele, né? Vou esperar ele primeiro, vai lá, primeira... De 100 dava pra brincar, 150. 50 já dá uma judiada. Eu fiquei todo torto, porque eu fiz só um lado. Ai, mas se trazer pra cá, ele vai ter um ninja ainda, hein? Tem um ninja ainda, hein? Não, mas o que a gente tá falando, só exclusivamente ter bodybuilder, né? Animais e strong, esse bicho foi... Ninja não é desse planeta. Extraterrestre. Não, o ninja não vai cair, bota só eu mesmo. Ninja não tem nem graça. Não, não tem como. É pessoas normais, comuns. Não, ninja não vai. Acompanhar nas próximas semanas e a cada 3 semanas a gente vai mostrando aqui um pouco a mudança. A gente tem câmera filmando aqui 24 horas também. Toda mudança, toda transformação aqui desde quando chegou. Então tem muita coisa para acontecer ainda. As máquinas já estão chegando todas também. Tem máquinas de fora, máquinas aqui. A estrutura, tudo. A próxima vez vai dar para ter uma cara melhor do que vai ser, a gente vai contando mais novidades. Então, os atletas aí podem ter certeza que está vindo um negócio diferenciado para essa temporada de 2023, que vai somar muito aí do nosso mercado, vai deixar muito mais profissional
o nosso meio que vem crescendo tanto, né? O nosso meio vem crescendo muito de repente, então a gente precisa tratar isso de uma forma mais profissional. E é isso que a Integral, a Darkness está fazendo, todo o mercado, né? Cada um fazendo da sua forma, mas aqui vão sair os melhores atletas do mundo, pode ter certeza. Aquele jeito, né? Test drive. Test drive, hein? O Rudizinho vai estar na contenção, né? Hã? Quando tá Bruno, tá B.O., mano. Então, quero agradecer aí vocês pelo apoio. Várias oportunidades estão vindo aí. Queremos agradecer aí do GECOI, todo mundo. GECOI é o Nando, né? Chama o Nando GECOI. Felipe Bragança, todo mundo realmente dando força para trazer um centro de treinamento. Estamos a precisar muito e vamos somar muito com o esporte, realmente, com o centro de treinamento. Então, estou ansioso que isso aconteça. Mas esperem pelas oportunidades, estou ouvindo coisas boas. Se vocês estiverem juntos, deixem no comentário aqui o que vocês querem ver no Brasil. Vamos embora.